Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um pedacinho da Índia e da sua cultura aqui no Brasil. Para os indianos e seguidores, este é um solo sagrado com sua natureza totalmente preservada. Mas não foi sempre assim. E é essa história que eu vou contar hoje pra vocês. Aqui embaixo vemos um caminho, tá vendo? Cercado por árvores, realmente uma entrada muito bonita. Parece que quando nós entramos por aqui, né, por esse caminho, parece que estamos sendo transportados para outro lugar. Pessoal, antes de continuar, quero agradecer a todos vocês que estão sempre assistindo meus vídeos, sempre comentando, deixando aquele like. Vocês que são inscritos e sempre acompanham o canal, muito obrigado de coração mesmo, né? E vocês que ainda não são inscritos, né, e gostam de vídeos com muita história, com lugares curiosos, como é esse aqui, um lugar muito curioso, conhecer lugares curiosos, se inscreva aqui no canal, aperte o sininho, que é muito importante também, que quando eu coloco um vídeo aqui novo, o YouTube vai e manda uma notificação para vocês, beleza? Continuando, olha, logo aqui à frente a gente vê uma bifurcação, né? E aqui à esquerda é onde tem o portão, né? Onde se entra nessa comunidade que eu vou apresentar para vocês. Pessoal, o nome dessa comunidade é Fazenda Nova Gokula. Ela é inserida nas montanhas da Serra da Mantiqueira. A fazenda encontra-se numa área de preservação ambiental. Por isso que a gente vê essa natureza, né, bem preservada. Vamos chegar mais próximo aqui dessas árvores, ó. Você vê, são árvores bem altas, né? E bem aqui na frente eu quero mostrar para vocês. Vamos ver se a gente consegue enxergar aqui. É um portão, né? O portão da Fazenda Nova Gokula. Olha lá, ó. Vou mostrar aqui do alto e vou mostrar umas imagens lá de baixo. Tem uns carros aqui na frente. Vamos abaixar mais aqui. Olha lá, tá vendo? Ali é o portão, muito bonito. Vou mostrar para vocês agora. Olha só, essa aqui é a entrada dessa comunidade, Fazenda Nova Gokula. Um pedaço da Índia aqui no Brasil, pessoal. E eu vou mostrar e contar a história com detalhes para vocês de tudo. Desde quando surgiu lá em 1978, isso mesmo. Vou fazer a voltinha aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue enxergar ela de frente aqui, ó. Mas não dá, tem uma árvore aqui de um lado, não dá para enxergar direito. Não, vamos continuar. Pessoal, Nova Gokula significa morada das vacas. Isso mesmo, morada das vacas. Eles têm como tradição, né, não comer carne, olha isso. É a maior comunidade Hare Krishna da América Latina. E ela está situada, pessoal, como eu disse antes, em uma área de proteção ambiental, aos pés da Serra da Mantiqueira, né? E tem um templo magnífico nela que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Vamos descer mais aqui? Pessoal, ela foi fundada em 1978. Ela surgiu para reunir os devotos e os monges dessa religião indiana. Opa, opa, chega perto aqui, opa. Meu, ficou tudo preto aqui a imagem. Eu tô bem distante daqui e tô perdendo o sinal do drone. Vamos ver se passar por aqui, ó, que tem um corredor de árvores. Vamos passar por aqui. Pessoal, como eu tava dizendo, no auge daqui do local, daqui da fazenda, ela abrigou cerca de 200 famílias. E hoje, né, se encontra aí um pouco mais de 50 moradores. Olha isso, passar por aqui, ó. Vamos, a ideia é mostrar para vocês com detalhes dessa parte de baixo, pessoal. Detalhe dos templos, né, que tem aqui vários que vocês vão ver, quero chegar bem próximo do bosque. Aqui tem um bosque muito bonito, com um riozinho, com cachoeira, muito bom para trazer a família, independente da sua religião, trazer a família aqui para poder passar uns dias, é muito bacana. Vocês vão ver, tem várias pousadas, né, e a ideia é mostrar como se vocês estivessem aqui, né, na altura que vocês estivessem aqui, né. Então não vou mostrar lá do alto, mas sim bem próximo. Pessoal, a Fazenda Nova Gokula, ela se encontra em Pindamonhangaba. Fica a 160 quilômetros aí de São Paulo, né? E 290 quilômetros do Rio de Janeiro. Então você vem pela rodovia Presidente Dutra, né? E aqui, quando você chega, é cobrada uma taxa de estacionamento, tá vendo? Aqui tem um estacionamento, ó. É cobrada uma pequena taxa para a manutenção aqui do local, né? E você pode usufruir de tudo que tem aqui dentro, que eu vou mostrar para vocês agora. E olha só que bonito. Olha só. Bem na entrada aqui, ó, você vê o estacionamento do lado esquerdo, passando aqui entre as árvores, olha que lindo, galera. E ali, ó, lá na frente a gente já consegue enxergar, tá vendo? Quero subir um pouco mais o drone para mostrar para vocês esse templo. Pessoal,
Este é o maior templo Hare Krishna da América Latina, com uma arquitetura típico indiana. Olha só que legal, você consegue ver a escadaria, ó. Olha só, eu vou chegar mais perto, daqui a pouquinho eu vou chegar mais próximo. Pessoal, ela está localizada aos pés da Serra da Mantiqueira e essa comunidade, ela prega uma vida simples com um pensamento elevado em Deus. E esse templo é o símbolo onde eles se reúnem, né, e vêm todos aqui contemplar a natureza e fazer as suas orações. Olha só que bacana. E daqui do alto nós conseguimos ver toda a extensão. Bem na frente do templo é um bosque. É lá que é o bosque que eu falei para vocês no começo do vídeo. E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Vamos fazer um turno aqui por trás. Vim aqui pela essa lateral. Ó. Daqui a gente consegue ver a torre. Ó. Tem uma torre bem no alto dela, tá vendo? Vamos chegar mais perto dessa torre. Que eu quero mostrar para vocês a arquitetura, né? O desenho, como ela é bem trabalhada. Olha só que bacana. Vamos chegar mais perto aqui, ó. Olha só, pessoal, muito bacana. Só o drone mesmo para trazer umas imagens dessa, né? Olha só, aqui que a gente consegue já ver os detalhes da torre. Olha, olha isso, toda trabalhada, como eu disse, é típica indiana, né? Arquitetura típica indiana. Ó, fazer o torno aqui, daqui a gente vê a paisagem. Olha que imagem linda, pessoal, passando aqui por trás. Tomar cuidado que atrás de mim tem uma árvore, né? Para mim não bater o drone. E olha que imagem, tá vendo? A natureza realmente em volta, né, aqui desse espaço, desse monumento. Pessoal, hoje essa fazenda ela é um centro de encontro alternativo. Ela é frequentada aí por turistas, por estudantes, naturalistas e principalmente espiritualistas, né, que vêm à procura aqui de paz e equilíbrio, né, e retiro espiritual, claro. Vou chegar mais perto aqui, ó, agora a gente vê os detalhes, ó. Olha lá, tá vendo? Meu, muito bem trabalhada, né? É muito bonita. Quando você vê próximo, assim, você vê realmente o trabalho que eles têm para poder fazer todos esses detalhes, ó. E aqui na frente tem outro, ó. Vamos chegar mais próximo aqui que eu quero mostrar esse outro para vocês, tá vendo? Bem ao lado do templo maior tem esse aqui menor, ó. Olha só, na parte de baixo tem a parte onde é feita as orações, né? Tem a estrela de Davi bem ali embaixo ali, ó. A gente vê, acredito que é a estrela de Davi. Quem souber melhor, né, que estrela é essa, põe aqui nos comentários. Olha só que bacana. Vamos fazer o torno aqui, ó. Mais um monumento. Pode ver ele bem ao lado aqui, né? Do monumento principal. E aqui embaixo, ó. Olha só, tudo trabalhado. Tem uns pinheirinhos ali que vem na direção. Ali o estacionamento. Ah, esse aqui. Eu quero mostrar esse aqui para vocês, pessoal. Neste local que vocês estão vendo aqui na frente, eles guardam uma planta, né? A erva tulsi ou tulasi. Ela virou um símbolo de proteção por ser um tempero preferido de Krishna, também chamada de o manjericão sagrado. Olha isso, pessoal. É uma erva que é considerada vital lá na Índia. Também conhecida como tulasi, como eu disse antes, né? Ela tem um poder terapêutico, sendo capaz de manter o organismo em constante equilíbrio. Além também de combater os efeitos do estresse. Olha só, pessoal. Essa erva ela tem uma história muito rica. Eu vou mostrar uma imagem agora lá de dentro para vocês. Olha só. Essa é a erva, né? Conhecida como manjericão sagrado. Como eu tava dizendo, ela tem uma história rica e vem sendo utilizada há pelo menos 3 mil anos, né, para os hindus. Eles usam em cerimônia, desde repelir insetos até santificar o lar, e é usada como remédio natural, né? Ela é consumida em forma de suplemento ou como chá, né? E ela tem muitos efeitos farmacológicos que estão sendo estudados por cientistas. Vamos continuar aqui, ó. Aqui tem gente. Vamos ver se a gente consegue passar aqui por dentro do templo. Olha isso aqui. Isso aqui é o templo. Olha que bonito, pessoal. Daqui de dentro dá pra ver melhor os detalhes. Aqui à esquerda fica onde eles fazem a cerimônia, né? Vamos atravessar aqui, ó. Ali o templo principal, fazer a voltinha. Olha só, que bonito. Por onde você olha, você vê só natureza, né? Só lugares bonitos, realmente. Olha lá. Lá em cima a gente vê a torre desse templo. Vamos continuar aqui que eu quero mostrar o bosque ainda para vocês. Quero mostrar o bosque, mas antes, vamos ver aqui na frente aqui, vamos ver chegar aqui na frente desse templo. Quero mostrar para vocês a escadaria do templo. Olha só, chegar aqui perto, muito bonito, pessoal. Olha isso. As colunas, ó, a gente vê as colunas, os detalhes das colunas, a parte superior, né? Olha só, ali tem os pinheirinhos. Vamos passar aqui no meio dos pinheirinhos que eu quero mostrar, como eu disse, a escada. Essa escadaria que é muito bonita, quem olha lá de baixo e vê o templo na parte de cima. Vou passar por aqui, ó, aqui no meio dos pinheirinhos, né? E aqui nós temos a frente do templo. Olha só, olha os detalhes das colunas, tá vendo? Olha que bonitos os detalhes, né? Muito lindo, realmente uma construção típica indiana, né?
Olha só, arquitetura muito bonita. Vamos fazer o torno aqui, que agora eu quero mostrar para vocês, como prometido, o bosque. É um lugar muito lindo que vocês vão ver, que tem um rio, tem cachoeira, onde as pessoas que vêm aqui para visitar, os turistas ou os espiritualistas que vêm aqui, eles vão até esse bosque e ficam lá fazendo piquenique, muito bacana. Vou chegar perto aqui. Pessoal, aqui no local você pode fazer passeios monitorados, tanto pelos templos, né, como por trilhas. Isso mesmo, tem várias trilhas aqui. O local oferece atividades ao ar livre, como banho em córregos cristalinos, que vocês vão ver agora. Vou mostrar pra vocês uma, tá vendo? Chegar mais próximo aqui, ó. Olha só, o pessoal tomando banho. Essa aqui é uma parte do córrego, né? Do riozinho que passa aqui. Tem as cachoeiras mais lá pra cima. Como também, pessoal, caminhadas ecológicas, tirolesa. Tem tirolesa aqui, paredes de escalada e uma diversidade de eventos gastronômicos, pessoal. Isso mesmo, são iguarias vegetarianas da culinária védica que são servidas no restaurante. E na loja também você encontra ervas medicinais, roupas indianas, artesanatos, etc. E eu vou mostrar agora para vocês, chega mais perto aqui desse laguinho, vou mostrar algumas imagens de cachoeiras que tem aqui em volta, aqui em torno desse bosque, tá vendo? Olha só, são várias cachoeiras, dá para você vir tomar banho, como disse, água cristalina. Olha a ponte passando ali, tá vendo? A ponte, águas cristalinas. Então dá para você vir aqui com a família se banhar. O pessoal coloca também umas pedras empilhadas, né? Muito bacana. Vamos atravessar aqui, ó. Vamos passar aqui, tem um cabo, tomar cuidado com esse cabo. E agora eu vou passear por esse bosque, mostrar para vocês esse bosque aqui de baixo, mostrar realmente a beleza desse bosque aqui de baixo. Olha só que bacana. Tem um riozinho aqui, tá vendo? Passando pelo riozinho, vocês vão perceber que ao longo do trajeto, esse rio, ele segue todinho o trajeto aqui, bem no meio do bosque. Realmente é um paraíso. Você vê que realmente é um paraíso. Ó, tem um pessoal aqui fazendo piquenique, tá vendo? Olha lá, pessoal com a criançada. Criançada vai no rio, se banha. Meu, realmente para passar um domingo ou passar um feriado aqui é maravilhoso. Trazer a família, realmente você tira o estresse da cidade grande, né? Você tira aquele estresse, aquela coisa que a gente fica muito tempo na cidade, e aqui você descarrega, né? Olha só que bacana. E fora as orações que você consegue, se você quiser aprender também, eles estão aqui para ensinar. Se vocês não quiserem aprender também, sem problema algum, você vem aqui só realmente para vislumbrar essa natureza maravilhosa. Vamos passar por aqui, ó. Vou fazer o FPV agora no meio das árvores, né, para mostrar com detalhes para vocês, pessoal. Olha só, tem mais um laguinho aqui. Tomar cuidado com as raízes, você viu? As árvores cheias de raiz. Tomar cuidado aqui para não pegar no drone. Opa, opa. Olha que imagem linda, pessoal. Olha só, fazer o torninho aqui. Mais um torno aqui. Olha só, você consegue passear aqui em volta. Tem vários banquinhos espalhados aqui pelo local, tá vendo? Vamos passar aqui por baixo. Bom, vamos continuar por aqui. Ali a gente vê várias pedras, tem um rio ali passando. Vamos passar por ele? Pessoal, eu tive autorização para vir fazer filmagem aqui com drone. Não pode vir com drone aqui para poder fazer filmagem, pois até não pode perturbar as pessoas que vieram aqui, né, para ter um pouco mais de tranquilidade e paz, né? Então, realmente esse vídeo aqui é exclusivo aqui para vocês, né? Eu tô fazendo porque eu tive autorização, né, de uma das pessoas responsáveis. Eu vou mostrar agora para vocês, pessoal, algumas das pousadas que tem aqui. São 7 pousadas ao todo. Olha só, Casa dos Gurus, né? Essa aqui é uma delas. A Suíte Casa Branca é outra delas, tá? A Hospedaria Lotus é outra também que pode vir se hospedar. Suíte Harry Home, né? Acho que é assim que se fala, Harry Home. Pousada Nova Gokula, né, que dá o nome à fazenda. O camping, aqui tem camping, se quiser vir aqui com barraca, pode acampar. E esse, pessoal, Espaço Himalaia, esse é para fazer retiro, né, espiritual. Ele fica no alto da montanha, ele fica bem afastado. É muito bacana também, pessoal. Vamos passar aqui entre as árvores. Olha só que bonito, realmente lindo lugar, né? Você vê que é um jardim, realmente parece aquele jardim do Éden mesmo. Muito bacana, olha lá. Lá na ponta a gente vê o que é aquilo ali. Chegar mais próximo aqui, ó. Ah, tem um poste aqui, tomar cuidado com o fio, né? Tomar cuidado com o fio aqui, para não ter um fio aqui embaixo, ó. Tá vendo? Passei por aqui, tem outro fio passando por aqui. Ó, lá embaixo a gente já vê a torre do templo. Vamos para lá, vamos continuar para lá. Pessoal, uma curiosidade, eles não comem carnes para não causar sofrimento aos animais. E eles acreditam que todos os seres são divinos. Assim, quando eles retiram os vegetais para se alimentarem, eles entendem que os vegetais, eles são seres vivos e estão num processo de evolução, né? Que eles têm consciência e até alma, e é dessa maneira que eles lidam, né, com os vegetais que se alimentam. Olha isso.
Vamos continuar aqui, ó. Olha só. Aqui é onde eu disse o riozinho, né? Que o pessoal vem para poder se banhar. Olha que delícia. No verão é onde vem mais turistas aqui para poder aproveitar esses banhos. Ó, pessoal, eu vou mostrar agora algumas imagens internas lá do templo. Como eu disse, aqui é aberto a todos, né? Só que tem que respeitar as suas crenças, né? E em uma delas é sempre tirar os sapatos antes de entrar no templo. Olha só, então se vocês quiserem vir aqui para conhecer, né? Essa é uma delas, tirar o sapato. Se você vier para cá, aproveite para entender mais sobre as suas culturas, né? Nos fins de semana existem celebrações abertas. Então você pode vir nos finais de semana e conhecer as celebrações. Eles fazem também celebrações de carnaval, tá vendo? Isso aqui é uma imagem de celebração de carnaval feita aqui. Realmente é bem procurado aqui no carnaval para quem quer ter mais tranquilidade, mais sossego, de vez ficar agitado nas cidades grandes. É uma boa dica também para quem quiser vir para cá, beleza? Agora eu vou mostrar para vocês aqui do outro lado, tem um dos principais restaurantes dele, não é o único, tá? São vários restaurantes, tudo com comida vegetariana, tá? Todo tipo de comida. Não tem carne, eles não têm carne aqui, mas qualquer outras coisas, ele tem inclusive uma coxinha de jaca, que é uma delícia, que eu recomendo para vocês. E esse aqui é um dos restaurantes dele, ó. Eu inclusive comi aí, né? Muito gostoso, recomendo, ó, muito bacana, mas tem vários espalhados. Cada um tem feijoada, tem todo tipo de comida aqui para você saborear, passar uns dias aqui realmente relaxado, né? E se vocês não é vegetariano, pelo menos vocês vão curtir um tipo de comida diferente. Vou falar para vocês, eu não sou vegetariano, mas eu adorei a comida que eu comi aqui, realmente muito bacana. Vamos passar por aqui agora, cara. Aqui, ó, no meio das árvores tem umas estruturas aqui abandonadas. Meu, essas estruturas abandonadas me perseguem, viu? Olha só, tem algumas estruturas aqui que estão abandonadas, né? Mas vamos passar para cá, ó. Tem um telhado aqui. Acho que aqui era alguma coisa, né? Uma casa de algum dos devotos, né? Ou algum restaurante. Com certeza deve estar em reforma isso aqui, ó. Tá vendo? Era um parquinho ali, ó. Você vê uma balança ali, tudo. Mas o pessoal deve estar realmente reformando aqui, arrumando esse local, tá vendo? Olha só, vamos continuar por aqui, vamos passar ali por dentro do bosque, né? Quero mostrar para vocês agora o riozinho que tem aqui na frente, tem a pontinha, o rio, né? Pessoal, eu a todo momento estou fazendo esse voo em FPV, né? Que é uma sigla em inglês, em português significa visão em primeira pessoa. Eu estou em algum lugar, sentado numa cadeira, com óculos de realidade virtual. Estou vendo todas essas imagens que vocês viram até agora, eu estou vendo. Então daqui a pouquinho vocês vão ver onde eu estou, pessoal. Olha lá, o rapazinho tá ali e tal. Como eu disse, aqui o local onde a família anda, ó, o rapazinho tá dando tchauzinho pro drone, tá vendo só? Olha só que bacana, passar aqui, acho que a família dela tá por aqui, deixa eu ver, a família dela aí, tá vendo? Então o pessoal tá andando, passeando, né? E a gente tá passeando aqui junto para mostrar para vocês esse local realmente lindo, maravilhoso. E não podia deixar de passar aqui pelo rio, né? Vocês viram o rio lá de cima? Agora eu quero chegar mais próximo para mostrar para vocês o rio aqui embaixo. Olha só que bonito, tá vendo? O rio aqui. Meu, dá até para ouvir o barulhinho, né? Dá até para ouvir o barulhinho da água. Fala a verdade, dá uma vontade de dar um tibum aí nessa água. Olha só, muito legal. Vamos passar por aqui, ó. Vamos passar pelo meio. Olha, várias folhas aqui por cima do rio. Dá para ouvir o barulhinho da água caindo, não dá? Olha só, realmente é para relaxar, um lugar para você vir, trazer a família e realmente relaxar. Vamos passar por aqui, fazer um passeio aqui agora por dentro. Opa, fazer aqui, ó. Ó, vocês vão ver daqui a pouquinho onde eu estou. Antes eu quero mostrar mais próximo, aquela casinha. Tá vendo uma casinha aqui, ó? Opa, meu, pegou aqui, você viu? Pegou no galinho seco ali, ó. O drone pegou no galinho seco. Vamos continuar, faz parte. Ó, aqui tem várias rochas, né? Olha como é lindo esse lugar. Meu, dá até para fazer filme aqui, viu? Vou falar para você, realmente. Olha só, uma casinha aqui no meio do bosque. Vamos passar por ela. Olha isso. Pessoal, tinha um pessoal aqui fazendo piquenique agora há pouco, né? Já estamos no final da tarde. O pessoal já tá saindo, já aos poucos estão saindo daqui. Passar por aqui e tal. E, pessoal, a todo momento eu estava aqui nesse local, sentadinho, vocês vão ver agora, né? Olha só, passar primeiro por aqui, nesse lago. Esse lago realmente é lindo, né? Fala a verdade, bem no meio do bosque, um lago de águas cristalinas, um riozinho de água cristalina. Hoje em dia é difícil a gente achar, né, um rio assim, cachoeiras lindas assim. Olha só, passar por aqui, ó, esse rapaz que tá subindo aqui é o César. Esse rapaz, ele trouxe nós até aqui, ele conseguiu autorização para nós, para filmarmos aqui. Eu vou deixar aqui embaixo o Instagram dele para vocês seguirem. E
pessoal, se vocês ainda não me seguem também no meu Instagram, eu vou deixar o meu também aqui para vocês me seguirem lá, né? Tô sempre colocando novidades, toda vez que eu vou para um lugar viajar, eu ponho lá primeiro, beleza? E se vocês quiserem conhecer aqui a Fazenda Nova Gokula, procura aí no Google, pesquisa aí, que vocês vão gostar, tenho certeza que vocês vão adorar, beleza? Abraço, pessoal, até o próximo vídeo, tchau, tchau, até mais!